E aí mais uma chegada do Atlético ao campo de ataque. Bola trabalhada, vem o cruzamento. E a Duda, quase que com a sola da chuteira do campo. Vem o cruzamento, a Duda de cabeça, marcando o quarto gol. Pela plataforma Maicujo, muito obrigado. Pois é, é como Isabelle Moraes disse, é necessária essa medida. Olha a chegada do Atlético, pode pintar, faz! Ana Carolina, limpou bem, carregou, fez o cruzamento na entrada da área, olha o perigo, olha a batida! Ana Carolina, limpou bem, carregou, fez o cruzamento na entrada da área, olha o perigo, olha a batida na trave! De forma precisa ali pela esquerda, e tem uma saída de bola realmente bem interessante, né? Canhota, no futebol em geral é raro, né, ter zagueiras canhotas, ela ajuda bastante nesse aspecto. E olha a inversão de jogada aqui pra Isabela, dominou no peito com qualidade. Mandar a bola pra frente. O Atlético retoma. Tentativa ali pelo setor direito. Agora virada para Ilana. Cercada ainda, Joyce. Olhou, recuou. Carol. Cruzamento pelo alto, bola na área com perigo. Pode pintar o desvio. Na trave, voltou a batida. Duda defendeu. Verdade, o Ipatinga tentou um lance ali com a Vitória invertendo o seu lado de campo. Saiu da esquerda para a direita, mas o Ipatinga perdeu a bola. Olha a Duda chegando cara a cara de novo. Olha a galera, Tete, gol! Estão sendo disputados neste final de semana por determinação da Federação Mineira de Futebol com portões fechados. Joyce entrou na área. Tá aí o início do segundo tempo para você pela CBF TV, direto do Estádio das Alterosas em Belo Horizonte. Atlético e Grêmio 0-0. Nath vem mais uma vez, vai pintar o cruzamento. Ela deixou cá atrás para Lins e aí perdeu a oportunidade e vem o contragolpe da equipe mineira. Atlético até aqui tenta buscar ação. Agora é boa a bola, hein? É boa a bola para a equipe do Atlético. Evitando o pior agora aos 9 minutos. Já já o Caio comenta porque o Atlético responde. Duda soltou para Jane, já entra na grande área, consegue o...
Carmen. Vem pra bola. Isabela rouba pro Atlético. Duda pela direita. Ficou sentindo. Sentindo a passão da Carmen. Não teve o domínio. O lateral favorece o Atlético. Isabela movimentou a bola para Duda. Perigosa. Dominou. Tá cercada ainda Duda. Devolve para Isabela. Cruzamento pelo alto. Joyce não. Love women's soccer. And I love working with this group and learning every single day. So, you know, he's really primed to try and work his way up to the very top. Make me feel old. Cruzamento por ali na tentativa da Nath. Tá cercada. Mas boa proteção da jogada por ali. Vem o lateral time da Portuguesa. E a Lorena. Com o pé direito ela deixa com Thielen. Passe errado, recuperação da...